Perseverança, criatividade, talento e muita dedicação. Maria Angélica precisou de tudo isso para transformar um negócio tradicional de venda de salgados em uma fábrica de alimentação saudável de verdade. O incentivo para inovar, Maria conta que veio também de uma mulher. Em 2010, a minha filha veio ser minha sócia e veio com uma proposta nova, né, da gente trabalhar com uma linha de salgados integrais saudáveis. É, aproveitando que ela era atleta também e ela sempre me pedia, né? Nossa, eu queria tanto ser sua sócia, mas eu não posso comer o que você faz, porque não é saudável. Hoje a Binutri fornece produtos para cerca de 200 lojas em Brasília, Goiânia, Minas Gerais e até Recife, além de lojas físicas e do serviço de entrega em casa. Para Maria, o sucesso mostra que vale a pena apostar em novas ideias. Mesmo quando você precisa trilhar um caminho que ainda é desconhecido. As pessoas não tinham em mente, assim, querer ter uma alimentação saudável, né? Mas valeu muito a pena e está valendo a pena. Casos como o da Maria Angélica estão ficando cada vez mais frequentes no Brasil. Segundo uma pesquisa do Sebrae, as mulheres estão à frente dos homens na criação de novos negócios. A participação feminina é forte no universo das micro e pequenas empresas. Segundo o estudo, em 2016, a taxa de empreendedorismo entre os que têm um negócio com até 3 anos e meio de existência ficou em mais de 15% entre as mulheres e em cerca de 13% entre os homens. A gente tem percebido que a mulher está se profissionalizando mais, o nível de escolaridade dela é maior, ela é uma mulher jovem, porque 40% dessas empreendedoras femininas têm até 34 anos. Então, tem mostrado que nós estamos nos empenhando mais, estamos mais preparadas para enfrentar o mercado. A pesquisa revelou também que as mulheres veem no empreendedorismo uma oportunidade de flexibilizar seus horários e poder conciliar suas funções profissionais com a educação dos filhos ou outras atividades pessoais. A gente quer, de alguma forma, poder apoiar o empreendedorismo feminino, não por uma necessidade, mas porque a gente sabe que a mulher, ela tem um jeito diferente de tocar. Alguns números demonstram que a mulher, ela tem uma sensibilidade um pouco maior, ela tem um cuidado um pouco maior ao montar o seu negócio e que isso ajuda a sustentabilidade.